E hoje vou trazer para vocês Renault Sandero Stepway 2025. É, ele sobreviveu e tem novidades. E eu vou contar para vocês todas as mudanças desse carro nesse vídeo. Fala pessoal, tudo bem? Meu nome é Thiago e a versão que eu vou trazer para vocês é a versão de entrada a Zen equipada com o motor 1.0. Eu falei para vocês Sandero, mas esse carro não se chama mais Sandero. Oficialmente agora ele apenas se chama Stepway. Sim, mesmo a gente sabendo que ele continua sendo o bom e velho Sandero que nós já temos de longos e longos anos atrás. Mas vamos lá, pessoal. O mais importante é que muitas aí mídias especializadas já davam como certo o fim desse carro em 2024. Mas, para nossa surpresa, ele não só sobreviveu, como ele está na linha 2025. É isso mesmo. E ganhamos alguns detalhes a mais que eu vou contar para vocês nesse vídeo. Algo importante que ele teve da atualização e que eu já vou mostrar para vocês em detalhes. De frente, continua exatamente o mesmo modelo, nós temos a DRL em LED, porém um farol todo halógeno aqui na frente com as lâmpadas. Você tem um farol de neblina logo aqui abaixo, isso é bem interessante numa versão de entrada. Esse detalhe aqui num cromado. Aí aqui na frente, na grade, apesar dela ser nesse preto fosco, você tem cromado ao redor dela, o logo ao centro cromado, essa parte inferior vazada também, esse acabamento inferior também num cinza acetinado. Resumindo, para uma versão de entrada, tem alguns detalhes aí bem legais e bem bacanas e melhores que a grande maioria dos concorrentes de entrada. E eu já vou falar para vocês o preço e vocês vão entender que esse Sandero continua sendo um excelente custo-benefício no segmento de entrada, nos hatches compactos. Vindo na lateral, nós temos rodas Aro 15, 185-65R15 com calotas, com toda certeza, né? São rodas de ferro, mas a grande maioria dos concorrentes também são todos com rodas de ferro de entrada, e alguns modelos aí são rodas aro 14 apenas. Então aqui você já tem uma roda aro 15, bem legal. Esse acabamento ao redor, nesse preto fosco. Vindo para a lateral, uma mudança muito importante. A primeira mudança que eu vou trazer para vocês, repetidores de seta no espelho retrovisor. Isso era muito importante, pois a versão de entrada até no 2024 não tinha esse repetidor de seta acoplado aqui no teu espelho retrovisor. Então era um item de segurança, isso que fazia falta, né? Você só tinha ou ali na frente ou lá atrás. Então, uma atualização muito importante, bem-vinda. Detalhe que essa parte aqui da capa é pintada em preto brilhante. Aí você tem ajustes elétricos? Não, né? É tudo ajuste manual. Eu já vou mostrar lá dentro pra vocês. É tudo bem simples, mas é a versão de entrada. Preto fosco, você tem um rack de teto já nessa versão de entrada. Olha que legal nesse preto fosco, com esse detalhe aqui também num cinza acetinado, né? Mas também algo que não é nada comum numa versão de entrada, e nós já temos aqui. Na traseira, freios a tambor, isso aqui não teríamos nem dúvidas. A balança aqui é um eixo de torção, não é com certeza multilink, né? Vindo ainda na parte traseira, detalhe que essa versão também já tem sensores de estacionamento traseiro. Você tem esse acabamento inferior, assim como lá na frente, também num cinza acetinado bem legal. O teu logo cromado ao centro. As lanternas têm luzes de posição em LED, isso é algo bem legal. Então não é uma lanterninha tão simples. Pronto, liguei para vocês verem. Então a tua luz de posição é num LED bem bonito. Porém, teu pisca são lâmpadas halógenas, né? Aí você tem um limpador traseiro. O teu brake light fica ali internamente. Vamos ver o porta-malas. Abertura aqui embaixo? Não, pegadinha do malandro aqui, ó. Tio, abertura é aqui, ó. Apertei o botão, liberou. Prático, hein? Bem legal. Agora vem um grande diferencial no Renault Stepway 2025. Capacidade de carga é excelente aqui atrás. Nós estamos falando de 320 bons litros de capacidade de carga. É, com certeza, um dos maiores entre os concorrentes diretos aí da categoria, não tenho nem dúvidas. A grande maioria tem uma média de 300 litros, né? E aqui são 320. Bancos bipartidos? Não, né? Só faltou um banquinho bipartido. Você tem luz desse lado. Você tem um ganchinho aqui também. Tem um outro ganchinho aqui para pôr sacolas. Isso eu acho muito bom. Vamos ver aqui o teu step. Ah, você tem um step de emergência aqui também. Todo forrado, esse acabamento aqui, o tampão forrado, tem um revestimento aqui. Nós estamos falando de um porta-malas e um hatch compacto que tem um tamanho de alguns SUVs compactos, né? Olha que legal isso, hein? Vamos fechar aqui. Agora, antes de continuar internamente, vamos ver a motorização e consumo. Olha isso, pessoal. Caramba, nós temos amortecedores. Isso aqui a gente não encontra nem em carros superiores, né? Carros muito mais caros. Muito bom. Manta acústica. Olha, muito bom esse cuidado da Renault. Motorzinho é 1.0, 3 cilindros. Qual que é a potência? 82 cavalos de potência e 10,5 kgf de torque. Então, o desempenho não é o forte desse carro, com toda certeza. Nós temos uma direção eletro-hidráulica, então não é uma direção elétrica, né? É uma eletro-hidráulica, então não é tão levinha, tão precisa quanto uma elétrica.
você tem uma transmissão mecânica de 5 velocidades. Vamos falar do consumo dele um pouquinho? No etanol médios de 9,3 km por litro na cidade e na estrada de 9,3 km por litro também. Isso aqui eu nunca tinha visto, tá? O mesmo consumo na cidade e na estrada. Já na gasolina médios na cidade de 13 km por litro e na estrada 13,7. Bom, vamos continuar internamente. Olha isso aqui como é prático, hein, pra fechar. Ei, maravilha! Antes de entrar no carro, dimensões de uma forma bem rápida. 4 metros e 7 cm de comprimento, uma largura de 1,73 m, uma altura de 1,63 m e um entre-eixo de 2,59 m. Peso desse carro, 1.061 kg. Vamos internamente agora. Vindo aqui na parte traseira, com toda certeza aqui vai ser plástico tudo duro, não tenho nem dúvida, nem no descansa-braço. Ah, aqui um probleminha, hein? Teus subidas aqui não são de formas automáticas, né? Isso aqui é na velha e boa manivelinha. Bancos em tecido, os três encostos de cabeça tem regular, isso aqui é bem legal. O teu cinto fica no teto aqui, o terceiro, né, para o terceiro ocupante. Banco regulado para uma pessoa de 1,81 m lá na frente, que é meu caso. E aqui atrás, ainda tem uns bons dois dedos aqui. Então, um espaço bom. Temos túnel? Tem sim, tem um túnel com o quê? Com uns quatro dedinhos aqui. Tem luz aqui atrás? Não, mas é um teto escurecido já, o que é algo que também acho bem interessante. Tem ajuste de altura o cinto dos dois lados, então você tem um ajuste, uma regulagem. É uma regulagenzinha bem simples, sim, mas pelo menos tem. Espaço pro topete, muito bom. Espaço pro topete, não chego nem perto aqui atrás, né? E o encosto, que é regulável, eu achei, gostei disso aqui, pessoal, muito prático. Agora, antes de olhar pra frente, não esquece, hein? 4 vídeos novos toda semana pra vocês, é muito conteúdo. Se você curte esse formato de vídeo, avaliações, reviews, lançamentos e dicas do mundo automotivo, se inscreve no canal e ativa o sininho, porque são 4 vídeos novos toda semana pra vocês. Conto com a ajuda de vocês, de coração, hein? Vamos lá pra frente? Vindo na frente agora, nós temos repetidor aqui que ganhamos. Isso aqui ganhou na 2025, não tinha, tá? Nessa versão 1.0, então é um detalhe que já ganhamos aqui. Acabamento tudo, vai ser tudo plástico duro, não tenho nem dúvida, mas aqui tem um tecidinho ao menos, muito bom. Subidas para os dois vidros, esse detalhe num black piano. Porta-garrafas, o banco tem ajuste aqui de altura, muito bom. Os bancos da frente eu já achei um conforto um pouquinho melhor, você tem costuras em branco, os regulagens dos encostos de cabeça aqui também, airbags nos bancos, olha que legal. Então nós temos 4 airbags já nesse carro. Tem concorrentes aí diretos, como por exemplo Fiat Argo da vida, que são apenas 2 airbags, então aqui são 4, bem legal. Vamos acessar? Mais um detalhezinho que ganha no 2025 agora. No Stepway 2025. O que que é? Aqui, tá aqui do ladinho, deixa eu mostrar pra vocês. Regulagem aqui, ajuste de altura lá do teu farol. Isso é bem legal, isso não tinha, então ganhamos regulagem aqui, ajuste de altura do farol lá na frente. Outra coisa que ganhamos aqui, eu já vou falar pra vocês. Já vamos começar contando coisas que ganhamos nesse carro. Além do ajuste de altura, controle de estabilidade de tração, isso aqui ganhamos, e o Hill Hold, que o carro não volta em subidas. Claro que isso é para se adequar à legislação. Carros agora fabricados em 2024 já tem que ter controle de estabilidade de tração e o Hill Hold. Então, como é legislação, mesmo assim ganhamos, né? Não tinha no 2024 e pelo menos aqui você já tem. Aí o restante é tudo igual ao modelo 2024. Tem o volante, você tem ajuste apenas de, vamos liberar aqui, ó. Apenas de altura você não tem ajuste de profundidade, mas que nem eu falei, né? Os concorrentes, a grande maioria, mesmo a sistemática, você só vai ter um ajuste de altura também. Aí o teu painel é bem simples, é todo analógico, somente nesse cantinho que é teu digital, ó. Cliquei aqui no ladinho, ele vai te dando algumas informações como temperatura externa, quilometragem percorrida. E a central multimídia, que é aquela de longos e longos tempos atrás, né? O controle de volumes é aqui até, ó. Então isso aqui, pessoal, eu acho simples demais. 7 polegadas apenas. Tem, vamos engatar ré? Tem câmera de ré? Não, já mostrei lá fora pra vocês que não tem uma câmera de ré. Você só vai ter um sensor de estacionamento, né? Uma pena. Já merecia uma câmera de ré? Sim, mas calma. Que os concorrentes aí, a grande maioria, na versão de entrada, não tem nada, pessoal. O Argo não tem um radinho. Você não tem um simples rádio lá dentro do Argo, galera. Olha que vergonha aquilo. E os demais modelos, pega HB20, é um radinho simples, né? Você vai ter um mini rádio ali, pelo menos, para você escutar um barulhinho enquanto você tá no carro. Mas não tem central multimídia. E aqui, pelo menos, você tem uma centralzinha multimídia de 7 polegadas, que é muito mais legal e muito mais interessante. Restante, já falei, tudo plástico. Põe teu porta-luvas, cai com tudo. Tem iluminação? É, não tem nem iluminação e cai com tudo, mas tudo bem. Ar-condicionado manual com toda certeza. 2 porta-copos aqui, você tem um espacinho aqui abaixo. Aqui em cima você também tem mais um espacinho para pôr alguma coisa. Teu volante é bem legal, ele não é multifuncional, né? Uma pena que nessa versão não tem volante multifuncional. Ele tem uma empunhadura boa, mas assim, não tem revestimento nenhum em couro, com toda certeza. E os teus comandos lá da tua central multimídia tá aqui, ó. Aumentar volume, diminuir volume. O teu comando satélite, né? Mas eu já não vai, né? Eu já queria os velhos e bons comandinhos no volante, que era muito mais
prático. Aí o teu freio de estacionamento aqui, com certeza manual, uma transmissão de 5 velocidades, mais um espacinho aqui. Claro que nós não vamos ter um descansa-braço, né? Poderia ter para facilitar a vida, mas é o modelo de entrada. E aqui dentro ainda você tem algo legal, que são esses detalhes aqui em black piano, assim como os acabamentos aqui dos puxadores das portas, que eu acho bem legal. É um design que dá um arzinho mais bonito, né? Mas, claro que nós estamos falando aqui da versão de entrada. E qual o preço do Sandero, ou melhor dizendo, do Stepway, não é mais Sandero, né? 1.0 Zen nessa versão de entrada, R$84.470. Ou seja, essa versão tem preço aí de Argo de entrada, tem preço de HB20 Sense de entrada, preço bem próximo ao Onix de entrada. Já o Polo, né, o Volkswagen Polo, ele já parte de versões mais caras, parte de 90 mil ali em média. Então o Sandero, ele tá na mesma faixa de preço da grande maioria dos concorrentes, mas ele te traz um custo-benefício muito interessante. Muitos já davam esse carro como morto, mas ele tá aqui, ó, sobreviveu e na linha 2025. Olha que legal. O que vocês acharam? Por esse preço, pessoal, R$84.470, é uma opção frente aos concorrentes? Coloca nos comentários, que eu tô muito curioso para ver qual que vai ser a opinião de vocês a respeito aqui do Stepway 2025 nessa versão Zen de entrada. Bom, no geral, na minha opinião, pessoal, o carro agrada, tem bastante equipamentos legais. Agora, com a legislação obrigando, ele tem um controle de estabilidade e tração, tem o Hill Hold, você vê, ele tem farol de neblina lá na frente, você tem uma central multimídia pequena, 7 polegadas, mais ou menos tem uma central multimídia, você já tem um conjunto ali com assinaturas em LED, tanto lá atrás quanto lá na frente. Então, até o final desse ano de 2024, é certa a presença desse carro aí entre nós no mercado brasileiro. Mas não esquece, hein? Deixa nos comentários, se eu quero saber o que vocês acharam aqui do Stepway 2025. Quero aproveitar e agradecer a equipe aqui da Renault Globo em Curitiba, ao gestor de vendas, ao Caio, e ao consultor de vendas, Caio. Vou deixar na descrição do vídeo o contato deles e aqui na tela o telefone também da Globo Renault, para vocês negociarem diretamente com eles, que eles são bons de negócios, hein? Vale muito a pena. E não esquecem, 4 vídeos novos toda semana para vocês. É muito conteúdo, lançamentos, avaliações, dicas, reviews. Pessoal, vale muito a pena. Se inscreve no canal e ativa o sininho, que é conteúdo de primeira para vocês. E eu faço de coração, hein? É isso aí. Até o próximo vídeo. Fui!